Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aí, final não, deu Legumes! retorno de novo. Que merda. Cadê o Yetis? O seu Yetis foi O muito Yetis Yetis agora. foi ali, já volta. É, eu tava assistindo a stream do Yetis, comecei o vídeo, esqueci de botar e tava falando aqui. Bom, gente, então, esse aqui é um vídeo de LoL. Que vai ser de LoL se a gente ganhar. Caso não, a gente não ganhe, vocês não Não estão vai vendo ser esse de vídeo. LOL. Então eu não sei porque eu tô dando Essa informação, porque se a É, gente pois é. perdeu, a gente tá. Dur. Então, a gente tá no ranqueado. Não, pera aí. Não, mas se a gente estiver vendo isso, é porque eles já sabem que a gente ganhou, né? Ah, Por que verdade. tem um Ezreal perdendo farm aqui? Não sei. Que idiota. Bom, a gente tá no ranqueado aqui. A Nen tá de suporte, tá de N suporte. Porque N suporte é quebrado demais. Ela falou que vai carregar o Decker. N, se você joga, gosta de jogar de suporte, N e Thresh são os melhores campeões pra você estompar a lane. Isso, estompar. Você não ganha lane, você estompa, você sola de Decker. Olha lá, esse cabeçudinho, cabeça de nós todos, malditos cearenses. Não, eles não são é cearenses, tô brincando. Eu sei que tem como é cearenses que são lindos. São memes. Mas esse daqui, esse São maldito Decker é menes. tudo, não. Menizinho. Olha lá, cara. Eu não posso Tudo brincar no menes. meu matinho, porque esse maldito tem maquininhas. Vai tomar um quê na cara, A seu Leona trouxa. não tá aqui, não. Deus queira que ela não esteja aí. Ai, cara, que raiva que eu tenho desse cabeçudinho. Olha lá, ele vai pôr essas maquininhas do inferno, cara. Maquininha. Olha lá, fica me dando tiro essas maquininhas incorporadas pelo Satã. Cabeça de nós todos, vem pertinho do mato, vem. Vem pertinho do mato, cabeça de nós todos. Ih, eu fiz a maquininha errar. Ih, eu pulei no mina errado. Vem, cabeça de nós todos. Vem aqui, vamos tretar. Ah, ele me deu um stun, cara. Que maldito, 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 bora. Olha lá, amor, esse boneco é muito chato. Ai, Esse que isso? boneco. Ai, desculpa. Eu fico em silêncio que às vezes eu tô concentrada, sabe? Ah, deve estar concentrado assim. Concentrado pra fidar. Isso que a Nel tá. Hã? Concentrado for feeding. Ah, o meu maior número de mortes. Vem, cabeçudinho. Porque se eu pular nesse cabeçudo maldito, ele vai me stunar. Então eu vou só farmar aqui de boa. Porque não tem como. Eu vou deixar a lane avançar. Ele vai ter que pegar mais maquininhas. Cara, tem que nerfar esse boneco é horrível. Tomamos um gank aqui agora, bonito. Como que você tomou um gank se o cara tá ficar? A Leona deve ficar. Então. A Leona não é jungle. Mesmo assim, o cara vai gankar com um boneco só? Ah, não. Gankou. Ah, não, você tá de calor, certeza. Com certeza que você tá trollando eu. Tá de Não dá, cara! Não dá pra caô, tá de caô. matar esse boneco, velho! Que raiva desse boneco, pelo menos na teamfight não faz bosta nenhuma esse lixo aí. É sério, tem um ódio do tremendo. Sabe o que é um ódio tremendo? Quando você fica assim, ó, um tremelique. Aí você treme, aí você tem um ódio tremendo, entendeu? Entendeu? Então beleza, então você já sabe o que é um ódio tremendo, vocês já podem. Ah, não, sai, sai, sai. Trouxa. Tem que xingar mesmo, você tem que xingar o inimigo pra desequilibrar o emocional do inimigo. Mesmo que ele não escute, ele sabe. Né, amor? É verdade. Você xinga os mimimi. Mas você xinga só por voz, não xinga pelo chat não, porque aí você desequilibra o seu time. É verdade. Por chat não, que senão fica todo mundo bravo. Ufa, que falta dano pra esse boneco aqui. Cara, eu vou falar uma coisa, eu não vou pular nesse boneco. Olha isso, cara. Ele vai fazer uma. Vai fazer a casa da Maria Joana aqui no meu top. Quer dizer, o top é dele agora, né? Porque ele tem mais bonecos do que eu. Tem mais bonecos. Você só tem um boneco. Ele tem 200 Pois é, eu bonecos. tenho um boneco e uma garrinha. Aquele trinta tá aqui. Ah, lógico que ela tá aí, né? Aí é o bot. É meio. Tipo, lógico, né? A Caitlyn tá no mid, por exemplo, ou na jungles. Né? Então é bom que ela esteja no bot mesmo, né? Agora a Nea vai assassinar o menino e vai dar o First Blood. Quer ver? Eu vou até filmar a Nea. Vai, Nea, dá o First Blood, Nea. Jesus, Nea, você tá fazendo perder farm aqui pra não fazer nada no vídeo. Que loucura. Aí, boa, Nea. Esses caras quase perdeu o kill. Quase perdeu aqui. Nossa, olha isso, cara. Eu sou metralhado pelas maquininhas. Ai, maquininha do inferno. Tem que dar 3 hits ainda nessa bosta, velho. Que raiva. Eu vou farmar aqui e depois eu. Exei mid. Ah, Exei mid OP, o Kami tava jogando na stream. O Ele Kami ganhou o tava game. jogando na Ele stream, ganhou o também game, então ganhou. eu sou bom. Então deve ser bom e eu vou ganhar o jogo também, porque eu sou tipo Kami, tipo mid. Jogando bem. Jogando meio, hey, sou tipo mid. Tem mais
No alcance de Euclide. Jogo no meio. Ei, sou tipo mid. Eu vou ensinar pra vocês a tática. Vocês estão, tipo, vocês não conseguem matar o top lane. E o Rengar é um boneco assassino, certo? O que, que você vai fazer? Você vai base e vai ultado pro mid lane. Na sujeira mesmo. Não precisa se limpar não. Só compra o item sem tomar banho. Tá manjando, Mori? Tô manjando, Mori. Boneco retardado. Quanto que você tem? Eu tenho 42 de farm. Quanto você tem de farm? 39. Eu tô ganhando de você, seu lixo. E você tem milhões de acessórios aí. Que eu tenho a enorme vontade de enfiar tudo na sua bunda, seu cabeçudo. Nossa. Cabeçudo de merda. Eu tenho medo até de pular pra cima. Olha, o Jarvan foi ligeiro. O Jarvan é ligeiro, esse Jarvan é ligeiro. Agora só receba. Ele ainda matou ainda o cara. É sério, eu tenho uma raiva desse boneco. Olha isso, cara. O Jarvan deu smite na maquininha do cara, mas o cara colocou mais duas. Nossa. Ah, dá pra smitar? É, eu não sabia não. Eu muito menos. Esse Jarvan manjou do game. Mas ele morreu. Então não adiantou de nada. Ele me deu uma kill. O bom que ele ganhou assistência. Então a gente ganhou 200 de gold nessa brincadeira. A mais. Né, Mori? Uhum. Então vamos voltar à base. Ah, agora deixa eu ver o Gragas. O problema é que matar um Gragas também é um inferno, cara. Você cata, pula nele, ele luta no pé dele e joga você lá no Maracanã. Né, Mori? É, não, peraí. Mas eu posso ir gankar esse o bot. Esse cavalo corre demais. Minha lane tá muito avançada. Demais da conta. Tô indo aí, Mori. Mori, príncipe, estou indo. Vou ser sujo mesmo, vou gankar o bot. Não tô nem aí. Ele saiu. O cavalo, foi pra dentro. Ele saiu, eu quero matar o do Dai. Ele voltou, ele voltou. Ali. Ok. Você tem ult? Quanto tempo sua ult? Agora. Agora? Ok. Então, eu vou chegar aqui. Fica aqui, ó. Tô chegando cuidado, aí, cuidado que tem uma coisa aqui, ó. Cuidado. Ah, sim, uma trap. Beleza. Só que eles não vão avançar a lane, eu acho não, viu, Neia? Vão sim. Por que você acha que eles vão? Porque o cavalo tá vindo com tudo pra cima da gente. Cadê? Manda o cavalo vir com tudo, então. Manda o cavalo vir com tudo logo que o meu top, tá indo embora. Vou matar esse cavalo. Ih, acho que eu não vou matar, não. Vou matar o mid, né? Pula no mid, vai no mid, vai no mid. Toma, isso. Você não tá invisível? Não, tá, mais. Amor. Ah, né? Você me ferrou a vida. Amor, tava longe, cala a boca. Vamos fazer dragão. Antes que eu perca o top logo. Isso deu muita merda, cara. Não faça isso. É Draven. O EZ tá no mid, né? Bom, pelo menos aquela boss daquela maquininha não leva a torre, né? Tá, e o Drey vai ficar farmando, ok, né? Daqui a pouco. Vai perto do bicho, por favor. Sai de perto dele. Não dá, né? Eu sou melee. Como que eu vou sair de perto dele sem bater nele, né, Neia? Jesus, Neia. Ô, Neia. Jesus. Tem um Ard? Eu não. Ai, meu Deus, agora eu levo. Não vou conseguir levar a torre nunca, porque aquele corno vai fazer a maquinença lá. Me ferrei, Mori. Fui confiar na Cal da Neia. A Cal foi sua. Não, o cavalinho tá vindo com tudo. Ele tava vindo mesmo. Tá vindo com as quatro patas em cima de mim. Tava vindo com as quatro patas. Ah, a Leona voltou. Que bom. Fair play, só não tem fair play na rua não, né, Neia? Ai, que fair play. É meu fireplay na cara delas. Jogo no meio. Sou tipo mid. Nossa, né? Que mau exemplo que você é. Que exemplo? Eu não tenho fireplay, eu não tenho fireplay. Ah, que fireplay aqui. Tá. Quero ganhar. Aham, né? Deixa... uhum, você lembra daquele dia, né? Deixa a Leona farmar, né? Você lembra daquele dia, né? Eu, Mori. Que? Vai nela, Mori. Vai nela. A The Carry tinha acabado de voltar. O que o Neio falou? Não, fair play. A primeira oportunidade que o cara teve, ele pulou no Neio e depois ainda ficou zoando o Neio, falando que o Neio não tava conseguindo frisar a lane, que o Neio que é noob. Mas ele é sujo, né? Você Babaca. É sujo. Eu sou. Você é sujo? Sou suja, tomei banho ainda não. Caramba, faz 2 dias já. 2 dias já.
Muita vem, boneco, sujeira. Vem pra cá, vem pra cá. Vem, boneco retardado. Tá todo mundo aqui, ó. Tá tendo festa. Eu sou o cabeçudinho e vou ficar rodando, rodando. Oh, eu sou o cabeçudinho rodando. Rodando, girando, rodando. Cabeçudinho rodando. Eu sou o cabeçudinho que fica rodando. Pode farmar, cara. Pode farmar. Quanto você tem de farm? 20 a mais que eu? Não tem problema. E aí, ó, seu trouxa. Trouxa. Chupa aí, ó. Não, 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 não. Jesus, olha o HP que eu fiquei. Boneco doente. Na moral, que boneco doente. Farmei. Ah, cagou, cagou. Ah, cagou. Ah, tua estratégia, cara. Vem aqui, ó. Pode olhar no replay do vídeo aqui, cara. Joguei demais. Não, mãe. Uhum. Ah, foi tudo calculado, eu olhei na minha vida, eu falei assim, ah, eu vou tomar tanto X de dano, eu vou ficar com Y de HP e GG, cara. No, aqui é assim, né? É. Fogo na bomba. Mori, Gragas. Aí. Meu Deus, tô indo. Aí, ele vai pegar volta, eu aqui. Volta, Rengar. Volta, Jorvan. Jorvan maldito. Lá, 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 lá. Mori. Oi. Vamos gankar o bot aí. Não, não vem não. O Draven tá lá em cima ainda. O Draven tá lá em cima? Ah, não. Só não se preocupe. Eu quero, preciso pegar uns stacks no meu... No meu coisa. Ah, menina que vai me dar stacks. Ah, menina que vai me dar stacks. Vai, menina que vai me dar stacks. Ah, vem aqui. Oi, Gragas. Bum. Explodiu as coisas, precisa entrar no mato, precisa entrar no mato, precisa entrar no mato, entrou no mato, pulando Gragas. Mata pra mim ganhar stacks. Matou. Death stacks. Stacks infinito e além. Vamos, eu quero mais stacks. Tem mais um pra matar aqui, ó. Stacks. Você precisa de stack? É, no meu traquinho. Que maneiro, Mori, que maneiro. Ah, vou te matar também. Mori, posso andar com você no recreio? Mori, me ajuda! Como assim me ajuda? Tô na base. What the fuck? Morri. Deixa eu ver, eu acho que... Não vou tomar dano, não vou... Tomei. Aí, um só. Ui, boa. Vai, Mori. Mori, não morre pra Caitlyn. Não, mas ela já me ultou. Aproveitar e deixar uma ward aqui pra saber da zoeira dos caras, né? Deixaram a margem ali dentro. Ai, meu Deus, Mari. Meu Deus, você fundo aí, ela acabou. Meu Deus. Amor, eu tava 1/0 no top, porque eu tô 5. 5/0? É. Sério? Sim. Depois nem me chamar de Elo Job ainda, seus putos. Porque você é Elo Job. Não, ah, você... Quem falou que você é Elo Job? Você saiu do bronze. Sim, eu tenho quase 2k de partidas no ranqueado, ainda sou ouro. Negação. Eu vou pegar o red. Os caras não querem red mesmo. Tem alguém tão bronze que sai do top pra aproveitar o FK. Ah, eu devo ser bronze. É, Nen. Relaxa, Nen. Sabe qual é o esquema? Tática. Meu Deus. Tática de ganhar. Meu Deus, esse Z. Ah, eu tô mal longe. Eu nem fui base ainda e já matei mais um. Boo! 14 stacks é pode dar surrender, hein? Eu vou pegar essa Caitlyn de novo. Essa Caitlyn me ultou, Mori. Eu tô bravo com ela porque ela me ultou. Sério? Tô indo, Mori. Tô indo junto. Tô bravo. Ih, mas tem uma Leona aqui. Uma Leona level 3? Pelo jeito, a Leona que tá level 3? Uhum. Cadê? Eu quero stacks. Vem. Não, cara. Eu preciso pular. Invencível. Meu Deus. Esse boneco dá muito dano. Meu Deus, socorro. Meu Deus, ele me acertou ainda. Não, me estou. Lendário! Oi, pera, que eu tô correndo.
Eu ia te ajudar, eu tava com ult. Não deu certo, Mari. Mas muito obrigado. Sei que você queria me ajudar do fundo do coração. Eu fiquei com medo de eu morrer também, porque eu sou muito fraquinho. Olha, já estão falando que eu tô bolado. Ah, eu tô muito exaltado. Eu falei que eu ia gravar um vídeo. Quando eu gravo o vídeo, a gente tem que gravar algo muito bom para os nossos inscritos. Para os nossos inscritos nos amarem, encher a gente de like, a gente fica assim ultra mega feliz. Blá, blá, blá. Só bloqueia, só multa. Ah, meu peru pra você. Como se a Leona tivesse level 6. Meu, eu é macaxeira. É, aqui, ó. Ah. Barral. Vai chupar uma dúzia de macaxeiras. Não tem como, cara. Xinga ele assim que ele fica. Ah, tem meu report. Ele matou o cara. Ele tava ficando. Eu vou perder pontinhos. Certeza que é o duo dele, porque se não fosse o duo dele, ele ia tá chegando. Não, o duo dele é a Caitlyn. É a Caitlyn? Uhum. Então vem, morre, morre. A Caitlyn é a Leona. Tô chegando pelas costas, tô chegando pelas costas. Eu já vou mostrar que eu tô aqui. Eles vão matar o nosso dragon. Como assim? Que eles vão matar o dragon? Que loucura é essa que eles estão querendo matar o dragon? Meu Deus. Mori, tem dois em mim. Por que que o time tá todo separado? Parece que a gente tá jogando botão. Por que que o time tá todo separado? Parece que a gente tá jogando botão. Por quê? Por quê? Boa, Drago. Volta na Caitlyn. Ah, esse viado tá com coisa. Boa, Drey, vem. Trem vem fidado. Que isso, né? Hã? Que é isso? Tô cantando, Vitória. Cantando musiquinha Vitória? Da Vitória. Musiquinha dos 14 stacks? Daqui a pouco? Aí eu pulei na desgraça daquele cabeçudinho, ele tinha as zonas. Aí ficou uma cabeça parada. Uma cabeça de bronze. Ué. Vem aqui, J4, aqui, ó. Não, vamos fazer o dragon. Então, é isso que eu tô chamando ele, ó. Ele tava querendo ir base, que loucura. Como assim você vai base? Nada de base, preciso fazer minhas botas. Tô andando descalça, com os pezinhos na pedra. Nossa, esse... Olha o dano desse menino. Tete zoeira. Fazer amizade com seus amigos do time é a melhor coisa. Fazer amizade com os amigos é meio difícil. É. Só que você tem que fazer amizade com os inimigos. Faz amizade com o Gragas aí que eu quero ver. Nossa, Gragas tá puto. Pergunta se ele quer ser seu amigo. Caramba. Oi, gatinho. Sabe que você deixa ele andar no recreio com você. Olha o cara querendo me beitar. Que putinha. Olha essa putinha querendo me beitar. Eu quis beitar ele, mas eu morri. Pacatá. Ai, cara, essas maquininhas do inferno, que nojo. Ih! Eu acho que eu fiz besteira em ter usado a minha querida ult naquele menino, naquele cavalinho. Nem. O quê? Só foge. Ah, o Drey também não tá na luta, esse viado? Não mesmo, a gente tava farmando. Vou farmar a cara dele daqui a pouco. Tá vendo, o Drey não quer ser meu amigo, tá vendo? Ou o Gragas não quer ser meu amigo. O que tá acontecendo com esse time?
Amor, você tem ult? Tem. Bora. Vai, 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 vai. Vai que eles não me viram. Rápido, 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 rápido. No cabeçudinho não, Mori. Boa, já é stacks a mais. Caramba, ele morre e essa desgraça dessas cabeçudinhas aí continua. Máquinas. Cabeçudinhas. Só porque ele é o cabeçudo, as coisas são os cabeçudinhos? Sim. A única coisa que não é cabeçudinho é o pinto dele, porque não tem pinto, esse viado. Ele é viado. Porque a gente é viado, não tem pinto. Quer dizer, tem mesmo. É macaxeira, Mori. Ah, é macaxeiras. Mandou de macaxeiras. Macaxeirenses do inferno. Tá, eu tenho o último 10 segundos, né? Eu tenho 50. Não, não, ele caiu, ele caiu, ele caiu. Ué, por que ele tá indo atrás? Não sei. Caiu mesmo lá. What the fuck? Ai, Mori. Cabeçudinho, cabeçudinho, cabeçudinho. Não, não, não. O coisa tá ali. Que coisa? O cavalo. Cabeçudinho tá à distância. Ali, ali, ali. Tá todo mundo ali. Aqui, amor. Ai, o Draven tá indo no base. O Draven tá querendo. Tenho que base também. Ah, eu quero assassinar as pessoas e o Draven não me deixa assassinar as pessoas. Mori, por que o Draven não me deixa assassinar as pessoas? Meu item é 1.400, é muito caro. Vou farmar o top aqui. Nossa, eu já fechei esse item. Nossa, eu já fechei. Que item? Shurelia. LOL. Para de farmar meu top, corno. Fica, vai pra luta. Meu Deus. Meu Deus, eu tô muito atrás. Tô chegando lotado, tô chegando lotado, tô chegando lotado. A Caitlyn não tem mais coisa. Uau! Caramba, quanto estu, velho, que raiva! Você vai, tá bom, Dre. Vai, você farmou o jogo inteiro agora, né? Agora capota todo mundo aí. Não dá nada, eu já tenho 3 stacks. Mais um stack, você pode dar GG, pode dar surrender. Pode, né? Pode. Olha o jeito que eu levo a torre, né? Olha o capitão, tuf, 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 tuf. Nossa! Nossa, Ninho! Vai, faz de novo. Não dá, tem que estar vermelhinho. Faz isso nesse cara aqui, ó. Pera. Ai, não. Ela quer muito meu corpo. Ó, eu fiz no lugar. Meu Deus, a gente tá muito forte. Uhum. Quer ver? Nenha, nenha, nenha. Eu não vou ter stack suficiente. Deixa eu estacar aqui. Pronto, agora eu tenho. Deixa eu ver se alguém vai aparecer aqui. Aí é a Leona. Não dá pra matar a Leona. Ai, não mesmo. Tem que deixar. Morre não, sai daí. Que bosta. Se viesse qualquer outro, eu matava. Mas é a Leona. Se fechasse o focamento IG. E bom, gente, então vocês estão assistindo esse vídeo. Ou não, a gente não ganhou ainda, só termina quando acaba. Ah, mesmo assim, já tá ótimo já. Já tá ótimo, só por já. Isso a gente vai postar o vídeo? Sim, nossa, tô onando esse joguinho, 9-1-8. Quem precisa de farm? Eu farmo cabeças. Olha aqui o que eu farmo, eu farmei stacks o jogo todo. Ai, meu Deus. Mori, socorro! Rouba ainda, seu trouxa. Eu ainda pego o Dragon. Não tem como. Eu pego o Dragon ainda. E ainda volta pra luta e ganha a luta ainda. Vem, Nen. Cabeçudinho, cabeçudinho.
Trouxa. Nossa, nem foi nele meu negócio. Por que o pessoal fica pegando minhas kills, mano? Cara, Boa esse Draven pergunta. tá absurdo de forte também, meu Deus. Quer ver? Eu vou ficar só aqui, ó, na galante aqui, ó. Oi? Ih! Passou o ult do Draven aqui. Ah, você deve me matar, hein? Ah, você deve me matar, hein? Tô perdendo o joguinho. Olha minha cara de preocupado. É sempre assim, nego só chora. Ah, quem não sei o que é FAP, duvido que esse puto deu FAP na vida dele. Duvido, duvido. Ah, meu Deus, tem uma Caitlyn vindo brava. Gente, vocês vão aprender uma coisa, ó. Não, não vem achando que a gente é ruim e tal. Fair play só vai ter depois do Diamante 1. Certeza. Enquanto isso, o nego só quer sugar elo, só. Só quer É, só quer pontinhos. sugar ela. São tudo uns. Os mambeiros. Até o Yates fala. Não, não, não existe fair play, não, não, nem no Diamond 1 com 20 pontos. Não, não existe. Os caras quer tudo ser tá ali em cima. Ah, qual é? Morri. Tá, morri. Então, todo mundo só quer sugar pontinho só. Ninguém quer ser amiguinho de ninguém, não. Não mesmo. Então, não, não caia nessa. E a Caitlyn veio pra cima mesmo que a Leona levou dois. Pois é. É. Não, mas Se a pelo jeito, a Caitlyn não tá Caitlyn nem tá reclamando de falando nada. fair play, por que que o Gragas tá chorando? Por quê? Porque sabe por que ele tá chorando? Porque ele vai cair pra bronze. Não tô nem aí. Sabe o que você tem que fazer? Lolzinho, você tem que matar os caras e rir da cara deles. Assim, ó. Ri, ri. Ri. Esbete. Pera, eu não sei mais que item que eu faço. Ah, eu já sei que item que eu vou fazer. Nego vai ficar muito bravo quando eu fazer esse item, mano. Quando eu fechar este item. Mas vai ficar muito bravo, né? Que item? Eu vou invocar um anjo. Que anjo? Ou guardião. Qual guardião? Anjo guardião, né? É o nome do item. Não entendeu ainda? Entendi, entendi. Qual que é o item esse? Anjo guardião, é que se revive. Ah, achei que você não ia descobrir. Deve não precisa disso aqui, não. Deve estar no Blue. Deve que é Blue e ele precisa de mana. Isso que ele precisa. Demano. Mana. Mano. As mina. Ih, Gragas perdeu a linha. Perdeu a linha. Falou da mãe, perdeu a linha. Vocês destruíram o inibidor Ô, enquanto eu louco. fugia do cavalo? Mas é lógico. Minha cara de. Sozinho agora.
Você tá vendo a torre, agora você não está mais. Pera, não, você ainda tá vendo a torre. Oi, sai daí. Morre, bicho. Cadê, cadê? Olha a vida. O que foi? Você viu a vida que eu deixei a Kate? Ele... Eu não. Achei que ela não ia morrer, a ult do EZ passou. Tchau, inibidor. Eu lutei, sou bravo. Toquei incendiar nele, ele vai morrer, ele vai morrer. Ele vai morrer, ele vai morrer. Toquei incendiar nele. Eu toquei incendiar nele, ele vai morrer. Mas onde eu te pego, o seu monge de banha maldito? Eu não tô nem aí, só queria matar ele só. Minha vingança por não ter me dado meu pinto. Vai tocar duas vezes. Caramba, viu? Ia ser uma cena tão bonita do vídeo. E é mesmo o pentakill, né? Você nunca deu pentakill no vídeo, né? De ranqueado. Nunca. Eu mal fiz vídeo de LOL. É mesmo, né? É mesmo, né? Agora eu tô de sufocamento ingno. Agora eu tô... Sufocamento ingno. Sabe o que eu tô? Do quê? Full build. Acho que acabou o jogo, né? Quero ver jogar de mim jogando igual um homem. Mas é caro. Não tô jogando igual homem, não. Tô vestido que um travesti aqui, de pirocão. De salto alto. De saia, dentro tô de aqui saia, de salto alto. De saia, maquiado. É. Eu tô bravinho, vou xingar a mãe dele, ele vai chorar. Vou xingar a mãe dele. Tô chorando. Vocês estão vendo como vocês xingam? Eu sou tão idiotas, cara. Nossa, mãe, que te ensinou assim? Oh. As melhores piadinhas de manhã vai ser eternamente aquela que tipo... Sua mãe deixa o feijão queimar porque ela tá rodando Beyblade. Essas são as melhores, não tem como. Ih, deu ruim. Que ela pula em mim? Não sei. Usa as zonas aí pra me fazer isso aqui, tonf. De nada. Bote inimigo. Mas sua mãe já deixou o feijão queimar pra rodar Beyblade? Já. Nossa, já. Minha mãe era campeã de Beyblade, mano. Ixi, a minha soltava pipa. Nossa, minha mãe. Tá vendo? Esse é o LOL é 880 pra se gravar. Ou ele é muito engraçado ou ele é uma merda. Se eu tivesse no time desse grau, eu ia estar muito bravo. GG! Bom, gente, então não se esqueça de avaliar esse vídeo. Nos vemos no vídeo que vem com mais um De Onde Vem. Tantos pontos e tantos frags e tanto dano. Cadê o Vitória? Vitória! E tchau! Tchau. Falou. Beijos. Beijos.